Garrincha é o nome de um passarinho alegre, cor de terra. Este filme pretende mostrar, entre outras coisas, que quem apelidou Manuel Francisco dos Santos de Mané Garrincha conhecia tanto o rapaz quanto o passarinho e era um poeta.
famoso em 58, quando eu cheguei aqui. E depois fui para minha terra, em Pau Grande, senti que estava famoso, porque conversando com os amigos, eles, um deles falava. E minha casa vivia muito cheia de gente, eu saía também para fazer compra e viajava sempre de trem e sentia talvez assim, vinha cansado dos treinos e achava que o pessoal ali já não... estava assim, perturbando um pouco. Então eu me sentia um pouco cansativo da vida de ídolo. Mas você sabe que nós não podemos fazer nada, temos que fazer, aguentar isso tudo porque o povo quer e para eles é bom, mas para nós não somos, porque é meio cansativo, sabe? Para sentir a popularidade de Garrincha, escondemos uma câmera no centro da cidade e da janela de um edifício seguimos os seus passos. A princípio, ninguém o reconheceu na rua. Ele atravessou a avenida na direção do Banco Nacional de Minas Gerais, aonde vai uma vez por semana para assuntos de finanças. Ao sair do banco, sem que se entendesse o processo da identificação, Garrincha estava cercado de gente. Nas excursões do Botafogo e da Seleção Brasileira, Garrincha costuma ganhar presentes de seus colegas para ser o primeiro a descer do ônibus à porta dos estádios e dos hotéis. Saindo na frente, ele arrasta consigo a multidão, deixando livre e desimpedido o caminho dos companheiros. No centro da cidade, além da habitual visita ao banco, Garrincha comparece invariavelmente às lojas de música. É frequente aparecer um samba ou uma marchinha, celebrando as suas glórias de campeão. Glórias que ele continua a guardar em lugar modesto e que não foram capazes de alterar a simplicidade de sua vida. A família de Garrincha vive até hoje no lugar em que ele nasceu há 29 anos. Pau Grande é uma cidadezinha de 3 mil habitantes na raiz da Serra de Petrópolis, a 70 quilômetros do Rio de Janeiro. A vida do lugarejo gira em torno de uma fábrica de tecidos. Todas as casas pertencem à fábrica, inclusive a de Garrincha, que lhe foi dada em usufruto como prêmio pela conquista da Copa do Mundo de 1958. A família de Garrincha se compõe de mulher, 7 filhas e alguns passarinhos, um dos quais muito estranho, porque em vez de cantar, fala com voz de homem. É chave, é chave. É o Mainá. Vasco! Tereza, Anete, Sara, Maria Angélica, Maria das Graças, Maria Tereza e Denise. 7 filhas de Garrincha. 7 dribles do destino que só lhe tem dado meninas quando ele espera um menino. Um garrinchinha de pernas tortas que conta merecer na próxima jogada. Thank you.
A casa de Garrincha em Pau Grande se transforma em ponto de atração turística na época dos campeonatos mundiais de futebol e vira centro político durante as campanhas eleitorais, quando os candidatos aparecem tentando explorar a popularidade do jogador. Mas é no futebol, nas peladas de Pau Grande, que estão os verdadeiros amigos de Garrincha, meia-direita e capitão do time Vai Que É Mole. É assim, descalço, disputando a bola com seus amigos, que Garrincha passa os dias de folga. O campo, chamado Maracanãzinho, é o mesmo de sua infância. Fica no alto de um morro íngreme e ali o futebol tem regras e esquemas próprios. Jogar a bola fora pelo morro abaixo é mais grave do que marcar um gol contra. Junto com Pincel e Swing, seus dois maiores amigos, Garrincha forma a linha média mais famosa de toda a raiz da serra. Jogam como meninos, alegres e sem compromisso. O brinquedo é a bola e a recompensa um copo de cerveja que os vencidos terão de pagar aos vencedores no bar da cidade. Pincel, Swing e Altair são mais que amigos de Garrincha, espécie de secretários que o acompanham para todo lado. Sóbrios, discretos, não procuram tirar nenhum partido da fama e do prestígio de Mané. Cresceram juntos, identificados na vida de meninos pobres. Frequentaram a mesma escola e juntos se iniciaram no ofício de tecelões da fábrica que rege toda a vida da cidade. Hoje, como antes, os amigos de Garrincha continuam operários da fábrica de tecidos. Trabalham 8 horas por dia e recebem salário mínimo. Como jogador de futebol, Garrincha ganha atualmente cerca de 500 mil cruzeiros por mês. No tempo em que trabalhava na fábrica, era mau operário. Conseguia dormir em meio ao barulho infernal das máquinas. Várias vezes esteve para ser demitido. Mas sua demissão era sempre protelada para uma segunda-feira para que ele jogasse mais um domingo pelo time da fábrica. Na segunda-feira, a demissão não podia se consumar. Cada domingo, Garrincha fazia os gols da vitória e subia mais na estima dos companheiros até chegar à altura do presidente Vargas na sede do Esporte Clube Pau Grande. Garrincha saiu de Pau Grande para treinar no Botafogo. Do futebol da grande cidade, nada sabia. Seu estilo inesperado logo impressionou. No dia seguinte, a imprensa anotava a presença no treino do Botafogo de um novato de pernas tortas e drible desconcertante. Foi lendo o jornal, diz Garrincha, que descobri que eu tinha as pernas tortas. Hoje, passados 10 anos, Garrincha é um veterano cada vez mais impaciente com a rotina dos treinos que o seu temperamento de guerrilheiro nunca suportou. Guloso e com tendência a engordar, é a vítima preferida dos preparadores físicos. Thank you.
Tendo que treinar de segunda a sábado, o jogador de futebol é ainda obrigado a se submeter a um regime de concentração nos fins de semana. Casados e solteiros ficam durante 3 dias recolhidos numa casa que o clube mantém exclusivamente para esse fim. Vivem às 24 horas do dia, de acordo com as prescrições do treinador e do departamento médico. O Dr. Nova Monteiro, professor de traumatologia e diretor do Botafogo, teve seu interesse científico despertado pelo caso Garrincha. Eis aqui o seu depoimento. E o Garrincha seria um jogador que, desconhecido, aparecendo hoje em dia num clube qualquer de futebol, poderia perfeitamente enganar o médico que o examinasse, que seguramente o incapacitaria para a prática do futebol. A peculiaridade dos membros inferiores desse grande jogador que é Garrincha está representada pela existência de um lado de genuval, desvio longitudinal do membro inferior, e do outro lado por um genuval, também desvio longitudinal, mas no sentido oposto, formando o conjunto, o chamado joelho em rajada, ou seja, desvio bilateral dos dois membros inferiores. Como você pode apreciar nessa radiografia do membro direito, vê-se perfeitamente a modificação do eixo longitudinal desse membro. Mas Garrincha não confia só nos médicos. Ele tem a sua rezadeira em Pau Grande e algumas vezes Dona Delfina tem arrancado fora aparelhos de gesso das pernas de Garrincha para curá-lo com água benta e pinceladas de galhos de arruda. Dona Delfina é lavadeira e diz que tem 100 anos de idade. A superstição não é um remédio exclusivo de Garrincha. O futebol brasileiro todo escraviza-se aos mais estranhos feitiços para defender-se de uma derrota. Nas asas da superstição, o futebol brasileiro voou para o Chile em maio de 1962. O chefe da delegação viajou com a mesma roupa que vestira na Copa do Mundo de 1958. Na estreia contra o México, no estádio de Viña del Mar, todos os jogadores recusaram vestir as elegantes blusas de lã presenteadas ao Brasil por uma fábrica italiana, preferindo continuar com as mesmas e já surradas camisas que tinham usado nas últimas vitórias internacionais da seleção. O Brasil, com prestígio de campeão do mundo, tinha total favoritismo nesse jogo. A certeza geral de vitória firmava-se sobretudo nas pernas de Pelé e de Garrincha. Mas as pernas de Garrincha tremiam ostensivamente antes de começar a partida. Tremiam de responsabilidade mais que de medo. Em 1958, o futebol brasileiro, frustrado por dramática sucessão de derrotas, tinha se libertado, graças à inspiração de Pelé e de Garrincha. Agora, chegava a uma nova Copa do Mundo, escravizado à sorte de Pelé e de Garrincha. Garrincha passou por esse jogo sem dar o menor sinal de seu valor. As manchetes da vitória, 2 a 0 contra o México, ficaram com Pelé. Três dias depois da vitória contra o México, Pelé e Garrincha voltavam a dividir a responsabilidade de um jogo. Adversário, a Tchecoslováquia. Nesse dia, porém, o destino surpreendeu o otimismo brasileiro, tirando de jogo, dramaticamente, o atacante Pelé, que acabaria fora da Copa do Mundo, vítima de um dos mais temíveis acidentes do futebol, que é a distensão muscular na virilha. O jogo contra os espanhóis foi a maior aflição dos brasileiros no Chile. Eles fizeram um gol de saída e nós não tínhamos mais Pelé. Tínhamos apenas esperanças de que Garrincha nos desse o estalo de seu gênio no segundo tempo. E Garrincha não falhou. De repente, aquele jogador sem inspiração, mais gordo do que devia, começou a inventar dribles contra a defesa espanhola. O campo brasileiro era defendido por duas equipes distintas, a do estrategista Didi e a do guerrilheiro Garrincha. A vitória que seus dribles construíram foi dramática. De emoção, alguns brasileiros foram medicados em pleno estádio. Um deles quebrou as duas pernas numa queda. O cinegrafista amador que tomou estas cenas do jogo perdeu também, como se vê, o controle da luz
e dos nervos. Na Copa de 1958, no banco dos reservas, Garrincha resmungava porque não tinha sido escalado contra os ingleses. Se eu pego um gringo desses, dizia, vou lá dentro do gol. No Chile, em 1962, ele realizaria o velho sonho de ir lá dentro do gol dos ingleses. Com o poder de seus dribles incríveis, entrando pelo meio ou pelas pontas, ele sozinho desmontou a estrutura do English Team, fazendo gols que até então pareciam patente exclusiva de Pelé e Didi. Estava com o diabo no corpo. Na hora de uma penalidade, quando Didi tomava posição, Garrincha veio por trás, deu-lhe um tranco, tirou Didi da jogada e ele mesmo chutou a falta que Vavá converteu em gol. Mais tarde, aplicava uma folha seca e fazia o terceiro gol. Garrincha, onipresente no jogo contra a Inglaterra, foi igualmente irresistível 3 dias depois contra os chilenos. Sem que se pudesse esperar tanto de sua inofensiva perna esquerda, fez um gol digno de uma antologia dos artilheiros canhotos. Aos trancos e barrancos, sofrendo pênaltis, Garrincha emocionou o Estádio Nacional de Santiago, precipitando uma tal descarga de paixões dentro e fora do campo que acabaria por transformar o jogo numa impressionante batalha que tragou os nervos do próprio árbitro peruano Yamazaki. Apesar dos gritos do técnico Aimoré para que ficasse sempre na ponta, Garrincha, rebelde às táticas, não tinha lugar certo no campo. Em dado momento, enfiou-se pela meia esquerda, marcando um gol de cabeça, que projetou subitamente na área a imagem do grande ausente Pelé, que o próprio Garrincha, com seu talento, vinha fazendo esquecido. Nesse jogo semifinal da Copa de 62, Garrincha experimentou emoção inédita na sua carreira. Depois de contribuir decisivamente para a eliminação do Chile, ele também perdeu a cabeça. Conforme confessou mais tarde, deu um pontapézinho na bunda de um chileno. Foi expulso de campo pela primeira vez na sua vida. Depois do jogo, no vestiário, Milton Santos comentava que se Garrincha tivesse a experiência de Zizinho, teria saído de campo correndo em zigue-zague. Na sua ingenuidade, Garrincha deu sopa e acabou levando uma pedrada na cabeça. Para que Garrincha não fosse suspenso, até o presidente Prado do Peru intercedeu, recomendando que o juiz não fizesse carga contra ele no tribunal da FIFA. E Garrincha jogou a final da Copa contra a Tchecoslováquia, revivendo em Santiago a vitória de 1958 contra a Suécia, que vemos aqui nas cenas desse filme maltratado, mas ainda assim precioso para a história do futebol. Nesse jogo, o Brasil, com a sua ficha de perdedor nas decisões dramáticas, estava diante do fantasma da final. Os comentaristas internacionais reunidos no estádio de Estocolmo não indicavam favorito, mas achavam que se a Suécia fizesse o primeiro gol, ganharia o jogo, porque os brasileiros iam perder a cabeça na certa. E a seleção da Suécia fez o primeiro gol, realizando com 7 passes medidos uma ação perfeita que começou nas mãos de seu goleiro e acabou nas redes de Gilmar sem que qualquer jogador brasileiro tocasse na bola. Após o gol sueco, o estádio inteiro em delírio viu Didi pegar a bola nas redes e atravessar o campo andando calmamente. Eu tinha na cabeça um só pensamento, diria mais tarde Didi. Recomeçado o jogo, largar uma bola para o Mané. Eu sabia que nos seus pés estava a nossa salvação. Mas assim não pensava Axbom, zagueiro esquerdo da Suécia e marcador de Garrincha, que às vésperas daquele jogo final fez declarações à imprensa afirmando que estava preparado e disposto a barrar o caminho do até então imarcável ponta-direita brasileiro. E ousando mesmo, disse que Garrincha só sabia driblar para um mesmo lado e contra esse drible já estava prevenido. Tinha certeza de que não sairia de campo transformado em mais um João. Não sabia, entretanto, o sueco Axbom
que estava repetindo as declarações de dezenas de outros Joãos. A razão, afinal, estava com Didi. Garrincha, sem tomar conhecimento de que seu marcador se chamava Axbon, tratou-o como mais um João qualquer. E, driblando sempre para a direita, colocou Vavá duas vezes na cara do gol em duas jogadas absolutamente iguais. Pelo talento e habilidade de Mané Garrincha, o futebol brasileiro estava se libertando de um velho complexo, o de perdedor de finais. E se libertava da maneira mais ampla, jogando no campo do adversário, apoiado por uma torcida que, em vez de fria e civilizada, como era de se esperar, mostrava-se selvagem e passional no melhor estilo sul-americano. Entrando de saída em desvantagem no placar, a seleção brasileira recuperou-se, tornando-se irresistível, apesar das providências tomadas pelos suecos, que reforçaram a marcação sobre Garrincha. Aí então surgiu o problema Pelé. O time da Suécia, todo penso para o lado direito, e Pelé no meio, dominando bolas altas, driblando na corrida, ameaçando cada vez mais o gol sueco. Um menino de 17 anos apenas, que tinha aparecido na equipe do Brasil e jogo após jogo ia se tornando, juntamente com Garrincha, uma das grandes vedetes da Copa. No match final contra a Suécia, os dois desempenhariam um papel decisivo. Garrincha desmontando a defesa sueca e Pelé penetrando macio e decidido pelo difícil caminho do gol. Os gols do grande triunfo haviam sido conquistados em todos os estilos, com bravura, malícia e autoridade. Muito antes de terminar o jogo, os brasileiros já tinham certeza da vitória e seu futebol tornou-se mais festivo. O jogo terminaria num momento de grande beleza, o último gol de Pelé. Mas na final da Copa de 62 em Santiago do Chile, Pelé, sem ter se recuperado de sua contusão, sentou-se no banco dos reservas. Garrincha entrou em campo com 39 graus de febre. Os tchecos, como os suecos em 58, abriram a contagem pouco depois de iniciada a partida. E os brasileiros também, como em 58, souberam reagir ganhando o jogo. Garrincha doente e Pelé fora de campo deixaram à seleção brasileira a chance de se afirmar como equipe. E todos dividiram, afinal, em partes iguais, as honras da vitória, que a alegria, essa foi sempre de todos.
Francisco. Jogadores brasileiros, momentos antes de se iniciar o jogo, ouviram o general Mendes de Moraes, então prefeito do Distrito Federal, concluir assim o seu discurso. Eu cumpri o meu dever construindo esse estádio. Agora vocês cumpram o seu, ganhando a Copa do Mundo. O futebol exerce sobre a emoção do povo um poder que só se compara ao poder das guerras. Leva um país inteiro da maior tristeza à maior alegria. Para explicar esse fenômeno, há duas teorias. Uma diz que a bola de futebol é um símbolo do seio ou do ventre materno, de modo que se compreende o ardor com que os jogadores disputam o jogo e a preocupação dos torcedores com o destino da bola.
outra teoria, mais sensata, diz que o povo usa o futebol para gastar o potencial emotivo que acumula por um processo de frustração na vida cotidiana. O universo lúdico do estádio é um campo mais cômodo para o exercício das emoções humanas. O apito do juiz devolve o torcedor à sua realidade, aos caminhos que vão e partem da segunda-feira até que o ciclo se feche com o primeiro apito de um novo jogo. Thank you.
Thank you.